Olá pessoal, passando aqui bem rapidinho para mostrar para vocês o meu oxímetro que chegou da Wish. Demorou pouco, razoavelmente, chegou em perfeito estado. Ele é um aparelho muito bom para quem trabalha na área da saúde, um aparelho muito massa também para você ter na sua casa, no seu kit de primeiros socorros. Não tem um kit de primeiros socorros? Compra um oxímetro, começa com um oxímetro. Ele é bem fácil de usar, ele é bem tranquilo. Ele vai nos dar o quanto o meu coração está batendo por minuto. Ele vai nos dar o nível de saturação que está sendo oxigenado lá nos meus tecidos, nas minhas extremidades, nos meus dedos. Bom, esse vídeo que está aparecendo aí, eu ensinei para vocês a como verificar a frequência cardíaca só sem nenhum tipo de aparelho, só com as mãos. Pronto, esse aqui vai dar também parecido, números parecidos com aqueles. Vai mostrar no monitor, ele é bem legal. Vamos lá, sem muita enrolação. Olha, ele vem com um trenzinho aqui pra gente conectar e botar no pescoço. Pra quem bota na chave da moto, fica muito decente, não, mas pra não perder. Bora! Ó, ele é fácil de usar, só tem um botão, não tem muito segredo. Colocou em qualquer um dos dedos e ligou. Tem uma luzinha aqui infravermelho que vai começar a fazer as leituras de quanto está os meus batimentos cardíacos e a minha saturação. Eu recomendo sempre não dar um diagnóstico logo, esperar um pouquinho, ele fazer aqui toda a leitura, esperar um pouquinho, só mais um pouquinho, pronto. Estabilizou aqui, ó. 100, 99, 100 batimentos cardíacos por minuto. Embaixo, saturação 94%. Esse é o meu SpO2, a minha saturação, certo? Vamos lá. Passando aqui um bizu bem massa para vocês, é o seguinte: alguns oxímetros, quando eu viro ele assim, esses números voltam para mim. Aqui não, estão de cabeça para baixo, o oxímetro não me permite fazer isso. Beleza, um bizu para quem está começando a usar esse aparelho, para quem está entrando na área da saúde agora e acaba, no calor da emoção ali da ocorrência, acaba se confundindo, falando saturação no lugar de batimento cardíaco. O bizu é o seguinte: batimento cardíaco sempre vai estar próximo ao botão de ligar e desligar. Se o teu oxímetro, porém, vir ao contrário, aqui vai dizer, ó, tem batimento cardíaco, acho que nem vai dar para ver na câmera. Tem PR BPM, tranquilo. E embaixo tem porcento SPO2. Mas os padrões de oxímetro vêm sempre próximo ao botão os batimentos cardíacos e logo abaixo a saturação. Se eu virar ele, pronto, logo abaixo ia ficar a saturação, no caso, ele mudou de posição, vai ficar os batimentos cardíacos sempre próximo ao botão e logo acima aqui a saturação. Mas tranquilo, vamos lá para números. 60 a 100 batimentos cardíacos por minutos no adulto em repouso está o ideal. Tá tranquilo. Deu 101, deu 102, vou morrer. Não, não vai morrer. Isso vai de acordo com as tuas. Com o teu coração, vai de acordo com cada pessoa. Isso aí não se preocupe. Eu vou falar para vocês aqui de números exagerados que a gente vai ficar preocupado. 60 a 100 batimentos está legal um adulto em repouso. Baixou esses 60, a gente já vai começar a se preocupar. Foi lá para 30, o cara já está passando mal, beleza? Passou muito de 100, está indo lá para os 200. 150, 200, a gente já vai ficar preocupado. Frequência cardíaca máxima, calcula aí. É só pegar a tua idade X, diminuir para 220, e aí você vai saber o quanto teu coração está autorizado a bater. Isso falando de taquicardia, de velocidade rápida, beleza? Saturação. Saturação, algumas literaturas vão dizer: saturação de 90 a 100 tá tranquilo, tá bom. Outras literaturas não, vão dizer de 95 a 100 é o ideal. 94, alguns protocolos já mandam os profissionais da área da saúde entrar ali
com um pouquinho de oxigênio naquele paciente. Vou falar de oxigênio em outro vídeo. Beleza. Eu gosto muito dessa de 95 a 100. É a que eu mais uso. Essa literatura que eu mais uso. 90, 90, 89, eu já vou me preocupar com esse paciente. É bom a gente conhecer cada paciente. Enfim. Beleza. Para desligar, só tirar o dedo. E ele vai desligar sozinho, essa luzinha tende a desligar. É, pronto, desligou. Beleza. Recapitulando, brotou, ligou, deixou ele estabilizar, deu o diagnóstico final. Tranquilo, você consegue no Mercado Livre esse aparelho, você consegue ele na Wish, por um preço bem em conta, só tem que esperar um pouquinho a mais. No Mercado Livre, talvez uns 100, 120. Na Wish eu comprei um preçozinho mais acessível. Eu só dar uma procurada aí, se não tiver o site, eu estou ganhando muito dinheiro da Wish para divulgar eles. Então, se você não tem esse aplicativo, baixa o aplicativo, dá para encontrar várias peçazinhas legais como essa na Wish, beleza?